Yeah.
Jogo 47, etapa final de jogo. Oscar 5 para a Portuguesa, 4 para o Flamengo. Flamengo descendo pela intermediária, lançamento na ponta direita para Felipe Melo. Divide a bola melhor para a zaga do time da Portuguesa, que afasta tirando o perigo da boca do gol. Arma contra a carga, meteu na frente para Ricardo Oliveira. Domina com a perna direita, tentou passar pelo zagueiro, meteu a mão na bola. O zagueiro do time do Flamengo autorizado, bateu a bola, explodiu na barreira, se perde pela linha fundo. É escanteio para a Portuguesa, mas o árbitro levanta os braços. Alício Pena Júnior e termina um jogo no Canindé, Oscar. 5-4, é um saco de pancadas esse Flamengo, hein? Perto de todo mundo. Pena de Deus, homem de Deus, futebol, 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 futebol.
Saturday, party, take me John. This is the zoo, this is the zoo. It's gone to y'all, can't go away with ball. No reaction from the people from open man, and it feels with the valley reason to the zoo. So we are doing it for something that's true. Thank you.
Oh,
técnico tá dentro do padrão. Pouco sabe o tempo de para mudar, pouco sabe que pode revolucionar. Quando parei de lutar ou quando estou, aceito que os políticos mudar a situação. Quando parei de lutar ou quando estou, aceito que os políticos mudar a situação. Fizeram uma lei rapidinho aí, para que esses caras pudessem ir embora. Porque tem que... Então, se foram tão rápidos os políticos criando essa lei, que teve cunho comercial também para que a briga Brasil-Canadá, envolvendo aí o mundo da aviação, Embraer, Bombardier, não sei o quê... Os caras foram embora. Aqueles canadenses devem estar coçando o saco lá em Toronto, em, sabe, naquela região maravilhosa, Montreal. Моё бачу на весь землю, а мы за хвати, а я на смутах.